Aí nem vai ter. Bomba de fumaça! Área de bomba B! Granada! Caraca, que é sacanagem, primo. Área B. Headshot. Bomba plantada. A bomba foi desativada. Bomba. Passamos nosso melhor. Bomba de fumaça! Smoke! Smoke grenade! Flash bomb! Granada! Bomba plantada na A! Flashbang! Tempo passa, nada muda, seu time só dá as férias. Pois é, mano. Isso que eu jogo uma vez na semana, cara. E os caras até hoje não aprendeu a jogar, mano. Complicado. Granada! Flashbang! Bom, eu faço 53, não fala onde. Falhou. Quero matar o perna longa, mano. Meu Deus do céu, Bia. Mais um, mais um, mais um, mais um. Mais um, meio, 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 primo. Meu Deus. Ah! Meu Deus! Granada! Meu amigo, vou até mijar, rapaziada. Opa, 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 opa. Pera, meu querido. Eu sei que você tá doido pra gastar nessa Black Friday. Mas e se eu te disser que dá pra você economizar ainda mais? É, meu querido, você não entendeu errado. Comprando ZP na Portal de Créditos, você irá receber o bônus de ZP e ainda vai pagar mais barato que a Z8. E se você utilizar o meu cupom, você ainda ganha um desconto a mais e dá aquela moral aqui pro brother, né? Então, meu amigo, presta atenção.
promoção. Acesse a descrição, garanta seus EP e para de ficar moscando na mira do Eitão. Fechou, menor? Vai pro vídeo. É que eu vou lá do meu saco. Eu só queria ganhar. Ao reto. Pois conecte B. Granada! Um cara ali. Beleza! 279 HZ, fi. Meu time, eu não vejo essas coisas. Já tá a ver, velho. Não foi um sucesso. Smoke! Granada de caralho, mané, que é isso, rapaziada? Os caras tá com um monitor de 500 HZ, viado. Que porra é essa, cara? É, filho, os caras tá muito solto e muito bom. Tem que ser feito não, só aceitar a derrota. Vendendo 3 aqui. Um dia eu, quando eu crescer, eu quero ser assim, tá ligado? Aí! Botão pra fuder de AK. De AK! Caralho. Alô, Kill, e para de afundar pãozinho com seus filhos, Lula. É isso, filho. Dá nem pra ver o cara. Tá doido. Ele vai abrir aqui e dar um pulinho que é assim também. Tá maluco, filho? Que é isso, Brasil? Fumaça! Tem um bom pressentimento sobre essa missão. Olha a fumaça! Ari, ari, ah. Os filhos do QA não caem no meu time e bota pra foder assim. Boa. Tá. Ah, headshot. Bomba plantada. Double kill. Bomba no ar. 41 na cabeça. Fogo no buraco. Área B.
bomba plantada. Ah, ok. Se eu não pescar esse cara, eu perco. Caralho, cara, que jogo ridículo. Ah, meu Deus do céu. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. É, tá aí. Eu vi jogar só de AK-74. No prata nem joga. 3, 2, 1. Toma. Recuperem a bomba. Cara, esse cara rushou meio. Vontade de espirrar que eu tô, cara. A bomba foi acionada no bomb B. Smoke! Flashbang! A missão foi um sucesso! Esquentar na pista é nóis. Chubalinga, isso é nóis. Umas três lá, velho. Recuperem a bomba! Ok, passamos bem feito. Fire in the hole! Encobrindo os rastros! Bomba plantada. Flash! Double kill. Bomba no ar. Headshot! Vencemos! Cobrindo os rastros! Flash! Caralho! Para de pagar de herói, desgraçado. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, mano. E que nega tão burro jogando, cara.